galera, hoje aqui no Minecraft, nossa aventura vai ser muito legal, porque eu não tô sozinho, tô com meu amigo Chico e a gente vai jogar youtuber versus caçador de novo. E como que vai ser isso, Chico? Eu não sei não, Pixel, mas da última que a gente jogou foi muito difícil. Só que agora, Chico, é o seguinte... Eu e você vamos ser os youtubers, enquanto o Levi e a Zox vão ser os caçadores. Vai ser meio que um 2v2. Eu acho que, o Levi, quando a gente foi começar, ele tava ali, tava programando algum plano já, Pixel. Ah, não. Opa! Olha lá, Chico, olha lá. Que tem aquele cadê, cenário? Cadê? Olha ali. O que é isso aqui? Eu acho que é os dois, então já vamos sair de perto. E vamos. Antes de começar, galerinha, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações aí. E também, a gravação, o Levi tá gravando também a visão dele, o Chico também tá gravando a visão dele. E aí vocês podem ver a visão de todo mundo, a gente pode ver a visão de todo mundo agora. Cara, é muito da hora isso. E vamos lá, Chico, vamos lá. Aqui a gente tem que fazer primeiro, pegar madeira. Pegando muita madeira antes que eles comecem a quebrar as árvores, Pixel. É verdade, logo vai começar a quebrar as árvores, começar a sumir tudo. E ó, eles não saíram do lugar ainda, dá pra ver lá, porque eles vão ficar invisíveis, eles vão ficar com aquelas armas... Ah, tá, tão lá. Eu vi uma TNT na mão das Zox, eu acho. Uma TNT, sério? Uma TNT. Acho que não é um bom sinal, não, Pixel. Cara, lembrando que vai ser mais hardcore, porque vai ser 2v2 e eles vão pegar pesado. Vai pegar pesado, vamos ver. Nossa, demais. Você tem certeza que eles vão usar um monte de poção, um monte de efeito, é certeza absoluta. Ah, eu não quero nem imaginar. Eu já tô fazendo aqui, já fiz machado. Machadinho bonitinho. A gente já tá como? Equipado. Ô, Pixel, aqui, ó. O quê? A gente tá precisando, ó. Aê, com certeza, aê. Ainda bem que o Levi não tá aqui, não pode reclamar. Boa. A gente tá precisando, muita crafting table. Crafting table, Chico, tem que ser crafting table. Crafting table é melhor. Eu tô aproveitando que o Levi ainda não veio pra cá e eu tô começando a pegar pedra aqui, Pixão. Ah, boa. Aproveita. Eu também vou fazer aqui, uma crafting table, né, porque tem que ter. Aqui, beleza. Aí tem que ter uma quest, mas pelo menos cinco, com certeza. Aqui, isso. Isso, aí, cinco. Pronto, cinco, ufa. Tava quase, já tava quase aqui, Eita, alguém empurrou. Chico, alguém me empurrou. Chico, eu senti alguém empurrando. Tem alguém aqui, meu Deus do céu. Chico, tem alguém aqui. Tem alguém aqui comigo, Chico, tá me empurrando. Tem alguém com você aí, Pixel? Sim, tá me empurrando, porque, aqui, eu tô sentindo alguma pressão aqui. Pixel. Alguém empurrou alguém embaixo, quebrou meus blocos, Pixel. Tem alguém aí. Meu Deus do céu, que assustador. Tá, pera, Chico, pera, eu vou fazer aqui, Pixel, socorro. Chico, quebraram as crafting tables, Chico. As crafting tables, 5 crafting tables. Não. As crafting tables. Não. Vocês vão ver. Pixel. Eu tô vendo alguma fumaça, não é fumaça ali? É sinal de vila. Tem uma vila aqui, Pixel. Deve ter mesmo. Deixa eu ver se eu tenho... tenho muita madeira já guardada. Vambora pra vila. Tem uma vila mesmo. Aê, Pixel. Eu consegui, 13 pedras pra gente fazer ferramenta, Pixel. Beleza. E a gente precisa, tipo... Eu vou procurar comida. Você tem frutinha, o pão. Deixa eu ver aqui, Será que a gente acha aqueles blocos de feno aqui? Deve ter, né? É verdade, bloco de feno. Deixa eu ver. Por enquanto nada. Deixa eu ver. Achei um baú, Pixel. Será que nessa vila tem feno? Eu não sei. Achei um negócio raro, aqui. O que você achou? Onde você tá? Cadê tu? A gente tá se perdido aqui. Achei mais um baú, nossa, tô achando um monte de baú aqui, tá, Pixel. Achei o baú. Ai! Tem alguém atirando em você. Tô quebrando a casa. Ai, bati você. Ai. Caramba. O que tem naquele baú? Calma aí, eu quero ver. Cadê? Você tá... Pixel, já pegou? Fica você com isso daqui, que eu fico isso daqui, Boa! Equipados, boa! Opa, eu escutei barulho de poção, Pixel. Tem uma crafting table aqui, pera, deixa eu pegar ela. Aqui. Boa. Crafting table. Pixel! Não, sai fora! Eles limparam o meu inventário! Não! Não acredito, não! Eu tava com pão! Eu tinha tudo! Eles tentaram me trancar aqui com esse... Olha, eu tô ficando... Tô ficando nervoso. Vamos pegar madeira. Eu tô pegando madeira aqui em cima, Pixel. Beleza. Caraca, não dá, cara. É muito chato. Porque... a gente tem que colocar uma regra aqui. Não pode não. Que isso, é um comando muito apelão. Proibido nem pra inventar. Proibido, não. É muito apelão. Mas o objetivo dele é meio que irritar a gente, né? Então... Exatamente, Se eles... Pixel, eu tenho uma novidade pra te contar. Tenho duas crafting table.
Caramba, isso é raro, isso é raro. Isso é muito raro, mano. Raro. Duas que a gente tem, mano, nossa. Nossa. Não, tá. Duas jamais, tem né? Tem poço aqui, tá. Cara, eu não achei um que eu já olhei. Pãozinho, não tem nada de pão. Opa, achei um baú. Muita madeira, que tem, bom. Que tem? Muita madeira, batata, frutinha. Beleza, boa, beleza. Boa, pixel, tá, dá boa. Dá pra gente assar essas batatas. Tá, beleza, fazer mais madeira. Oi, isso, eu acho que eu já olhei essa casa, vou olhar de novo. Tem cama, peguei uma cama. Ah, é, tem que pegar uma cama, aqui pra mim. Tem um pãozinho. Deixa eu pegar um aqui, beleza. Cara, eu preciso de... Né, deixa eu ver. Pão. Pão. Pãozinho. Nossa, falar em pão, a gente não achou... Você achou algum feno? Eu não achei. Pixel, corre! Por quê? Tem um monte de bicho aqui, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Tem um monte de pillager, cara! Corre! Nossa, cara, certo! Corre! Ai, eu não morri, Pixel! Corre, Chico! Meu Deus do céu! Pera! Caramba, não tenho nada pra me defender! Eu preciso fazer uma espada! Tá. Demais! Tá, nossa, uma espada! Tem uns 30, Pixel! Uns 30! Tá, calma! Eu vou fazer aqui... Uma espada não! Quebraram a minha picareta! Não, quebraram a minha crafting table! Tava fazendo as coisas, cara! Ah, não, Pixel! Não dá. Pera aí. Ô, Chico, você percebeu uma coisa aqui? A gente tá super rápido, olha isso, cara! Meu Deus, caramba, que é isso, Pixel? Nossa, ele tá muito rápido! Ai, nossa, tô me andando! Eu pulei muito alto, Pixel, Caraca, olha a nossa! A gente tá muito rápido, cara! Olha isso, cara! Meu Deus do céu, Chico! Não dá. Calma. Meu Deus do céu, não dá. Meu Deus. Nossa, Chico. Eu vim parar muito longe. Calma, eu tô morrendo no shift. Tá, primeiro, deixa eu fazer de novo a minha crafting table aqui. Porque eu vou fazer logo duas aqui. Porque vai que ele quebra uma. Aí a gente já tem uma. O Pixel. Chico, não pula. Pixel no céu. Meu Deus do céu. Chico, não pula aí pra você testar um negócio. Não pula? Pula pra você testar um negócio. Eu tô sem efeito agora. Tá sem efeito? Meu Deus, eu não consigo andar. Eu não consigo, porque quando eu pulo, eu vou pro céu, cara. Caramba. Deus, Pixel. Chico, olha isso. Meu Deus do céu. Aí, acabou. Ufa. Tá, coloca, te teletransportaram pra cá. Tá, deixa eu ver aqui. Você tá com... Onde você achou essa armadura? Pixel, eu achei um portal. Do Nether, com armadura bolada. Boa. Aí sim, tá bolado. Ó, deixa eu fazer aqui. Acredito. Eles quebraram o crafting table. Pixel, corre! Não. Fala que não dá pra perder os itens. Não vai perder os itens, né? Fala que não vai. Chico, a gente perdeu os itens. Ah, não. Eu consegui recuperar algumas coisas que você pegou aqui, Pixel. Eu não recuperei nada, cara. Eu perdi tudo. Você morreu ou não? Não, eu tô aqui ainda junto com... Nossa, tem um monte de bicho voador aqui. Tá, Pixel, então, enquanto isso, eu tô aqui sozinho. E eu vou meio que... fazer a minha crafting table. Eu vou começar a fazer minhas... Eles me teletransportaram, ai, Chico! Ai, eu quero chamar os negócios! Ah, não, cara, não dá. Cara, eu tô quase desistindo isso daqui. Tô quase desistindo, Chico. Ô, Pixel, o pior é que eu tinha achado feno em algum lugar, só que eu já perdi. Então... Aqui, achei, Pixel, achei. Cadu. Ah, Cadu não, cadê? Cadu. Deixa eu pegar aqui. Feninho. Muito feno, cara. Boa. Cara. Tem TNT aqui, Pixel. Eles explodiram o feninho. Já era o feno a comida, Pixel. Tá, mas pera, ainda bem que a gente tem. Eu tenho um pack aqui, então, ó, dá pra fazer vários pãozinhos. Isso, boa, deu pra fazer. Ah, não. Boa, deu pra fazer antes deles quebrarem. Mais um aqui, ó. Não, sai, creeper! Meu Deus! Não, cara, não dá. Tá, Pixel, não olha pra trás, Pixel. Meu Deus. Não olha pra trás. Pera, não. Corre, Chico, eles ativaram. Eles vão explodir. Meu Deus! Ai! Meu Jesus amado. Não dá. Ó, Chico. Eu acho que eu desisto. Não, eu desisto também, não tem como, Pixel. Cara, não dá, não. Vamos chamar eles. Vamos chamar. Caraca. Sobe na sala, né? Gente, eu desisto. Não, a gente desiste. A gente desiste, não dá. Ô, calma aí. Não, pera aí. TNT, não. Ô, colocaram uma TNT gigante, meu. Seu amiguinho aqui, tá explodindo, Pixel. Até hoje, olha isso. Não para de explodir, tá explodindo ainda. Mano, colocaram um negócio gigante de TNT duas vezes, Pixel. Não dá. Para, não, oxe, eu gostei de uma, cara. Eu queria outra, mano. Caraca, é leve. Não dá, cara. A gente tá morrendo muito. Isso daí foi muito difícil, cara. Caraca. Ô, mas qual foi a parte mais difícil que vocês explicaram, mano?
mais difícil foi quando eu tava tentando fazer minhas coisas e alguém quebrava minhas crafting tables, sabe? Ah, então, mano, eu falei pra não. Eles não vão fazer crafting table nenhuma. Nossa, vocês. Ó, vocês mexeram com um ponto fraco nosso, né, Chico? Não, mexer com crafting table. Não pode, mano. Não se mexe com crafting table minha e do Chico. Não dá, não dá. Ele ficou muito bravo. Aí o Chico falou, Pixel, tem que fazer crafting table. Aí eu falei, tem que fazer. Aí o Chico falou, tem que fazer no mínimo 5. Eu fiz a 5. Quebraram a 5. Ah, não. Óbvio. Fiquei com raiva, falei, vai fazer coletânea de crafting table, mano. Não, Pixel, ele desempara, até nós inventaram uma hora cheio de crafting table. Levi, eu tive uma ideia pro próximo desafio. O próximo desafio vai ser o seguinte. O caçador também não vai poder usar criativo. Todo mundo vai estar no survival e o caçador vai ter que procurar itens pra tentar caçar depois. Nossa, aí vai, tipo, vai ser igual pra todo mundo, entendeu? Beleza. Então, galera, fala o seguinte, coloca aqui nos comentários, é uma boa. Vocês têm que falar que é uma boa. Então, já deixa muito like nesse vídeo aqui que a gente pode estar fazendo esse vídeo, mano. Uhum. Vai ser 2v2 também, mesma equipe? Aí a galerinha escolhe, né? Comenta aí embaixo o jeito que vocês querem. Então. Se tem mais ideias, comenta aí no nosso vídeo. Lembrando que o vídeo do Levi e do Chico tá aí na descrição também, eles gravaram a visão deles. Foi muito da hora. Exato, mano. O videozinho do Pixelzinho está lá. Então, galera, faz o seguinte, se inscreve, ativa o sininho, deixa like e comenta se vocês quiserem esse vídeo. Beleza? Vou indo nessa, galera. Um beijo, um cheiro, fica com Deus e até a próxima. Tchau, Pixelzinho! Tchau!